saindo com a vitória. Primeiro tempo a gente fez um bom primeiro tempo, não conseguimos fazer o gol. Segundo tempo a bola conseguimos fazer o gol, estamos felizes pela vitória. Espero que cada vez a gente possa estar melhorando. Primeiro, muito feliz, né, por ter feito mais um gol com a camisa do Palmeiras, mais um gol aqui na Arena. E poder ter participado também, ter dado o passe para o gol do Dudu, né? Primeiro gol que curou aí a nossa partida. Foi uma partida muito boa, nos dá uma confiança muito grande para o decorrer do campeonato. Não é uma partida assim que a gente ainda não tinha feito durante o ano. E muito feliz agora. Com questão às críticas, né? Isso eu não relevo, eu deixo de lado, porque a gente sabe que é o começo de um trabalho. Para os mais ansiosos, né, aí, quer ver um resultado tão rápido, né, num ano que está apenas começando. Então eu deixo de lado tudo isso e confio muito que a equipe do Palmeiras, que a gente vai crescer muito mais ainda. Então, eu espero quanto antes, lógico, o torcedor também espera, mas hoje já foi um grande passo. Não só o segundo tempo, né, pelos gols, mas o primeiro tempo também. A gente teve um volume muito grande na parte ofensiva e na parte defensiva, sem sustos, né? Somente uma bola ali de falta, né, que não foi falta, mas o Edno bateu bem e o Praia estava ligado, fez uma grande defesa, mas fora isso não tivemos susto nenhum. Então, um jogo com bastante consistência, principalmente pelo nosso volume de jogo. Um abraço. Inscreva-se no canal, assine Premiere.